gente no solo da viola gemedora. Na TV Nova Nordeste, a cultura é promissora. E hoje o programa da gente, Brasil, Cordel e Repente, no formato diferente daqui do Alto do Moura. Nós trouxemos Valditelles e o repentista Raulino, que são dois monstros sagrados do repente nordestino. E ao som do seu instrumento, vamos viver um momento onde viveu Vitalino. Meus amigos e amigas, grande abraço. Começa mais um programa Brasil, Cordel e Repente, diretamente do Alto do Moura, aqui no coração de Caruaru, onde ferve muito mais quente a nossa cultura. Como falei no verso, aqui está a casa que hoje é Casa Museu do Mestre Vitalino, bem sentadinho na porta, um dos seus filhos, Severino Vitalino, que daqui a pouco vai conversar com a gente também. E aqui vocês vão ouvir também, além do som de viola e repentes, barulhos de automóveis. É que aqui nós estamos na principal avenida do Alto do Moura e passa muitos veículos, mas a gente vai fazer um programa de forma bem diferente, com a alegria de receber Raulino Silva, que é um dos melhores cantadores da juventude da viola, é filho de Antônio Martins, sertão do Rio Grande do Norte, mas reside aqui em Caruaru, no Pernambuco. E Valditelles é filho da Paraíba, nasceu na Paraíba, bem novinho, criancinha, foi levado para o Pernambuco, a cidade de São José do Egito, já começou tendo sorte, e dizem lá que é a cidade da poesia, a Grécia da poesia, e Valdir registrou-se em São José do Egito, como ele diz, é parabucano. E nós vamos começar o programa com cestilhas, depois tem canções, tem motes, e tem muitas coisas boas para acontecer hoje no Brasil, Cordel e Repente. Com as violas e os repentes, vamos aplaudir aqui em casa, Valditelles e Raulino Silva, no programa Brasil, Cordel e Repente, da TV Nova Nordeste. Na casa de Vitalino, quem canta se inspira nele. Que a terra prepara o homem, a morte acaba com ele, mas não destrói o registro da inteligência dele. Nosso Nordeste é aquele que é diariamente fino. Na sanfona foi Gonzaga, compondo Zé Marcolino. Nas letras, Câmara Cascudo, e no barro foi Vitalino. Eu vim cantar com Raulino, senti o talento seu. Aqui no Alto do Moura, mostrar o trabalho meu. E beber água na fonte que Vitalino bebeu. O tempo que ele viveu, sua memória não some. Trabalhou de sol a sol, pra um filho não passa fome. Agora o Alto do Moura gira em torno do seu nome. Vitalino criou nome, chegou aqui, foi aceito. O homem é feito do barro e ele teve o direito. Crescer usando o produto que Adão um dia foi feito. Seu nome tirou proveito da arte da região. Vitalino é um rapaz que não casa no sertão, mas aqui virou sinônimo de arte e de profissão. Hoje eu pisei nesse chão, senti enorme alegria. Veio o boneco daqueles que Vitalino fazia, e conhecer seu irmão que eu ainda não conheci. Na arte fez poesia, no barro com igualdade.
Sua morte aconteceu com 50 de idade. Foi o maior prejuízo pro povo desta cidade. É o bairro da cidade que a cultura predomina. Pode até não ter riqueza, nem ouro, nem prata fina, mas é a identidade da cultura nordestina. O seu nome ainda fascina e em torno dele eu me movo. Com 55 anos deixou nesse plano o povo. Ainda morreu mais jovem do que seu filho mais novo. Cresceu junto do seu povo, trabalhando todo mês. Os rastros que fez nos campos, aqui no alto ele fez. Hoje a cultura do mestre está nas mãos de vocês. O povo aqui é freguês do seu talento e destino. Porém, depois que a morte pro céu levou Vitalino, deixou o peso da arte nas costas de Severino. A gente, quando é menino, obedece à professora. Você obedece só aos trabalhos da lavoura, mas a alma da cultura está no alto do moura. Mas sua aura ainda doura o valor dessa paisagem, de todos os habitantes que teve camaradagem. Gênio não morre, se muda, e ele fez uma viagem. Foi do barro um personagem, viveu sem ter empecilho. Parabéns, Caruaru, e este alto que tem brilho, onde a cultura do barro nasceu nas mãos do seu filho. Beleza, e tivemos o início do programa com as nossas tradicionais cestilhas, com essa talentosa, brilhante, famosíssima dupla em todo o Brasil, Aulino Silva, aqui ao meu lado, e o poeta repentista Valdir Teles. Aulino Silva, o ano passado, foi o campeão dos campeões, né? Digamos assim, como se fosse a Liga dos Campeões. Acontece em Campina Grande, na Paraíba, o maior evento de cantadores da atualidade, que é o Estado contra Estado, onde estava o ano passado representados os 5 estados: Paraíba, Pernambuco, Rio Grande, Ceará, Piauí e Rio Grande do Norte. E esse jovem aqui foi o campeão de todos os campeões. Mais uma vez, parabéns. E esse ano tem de novo, vai estar lá novamente, né? Representando o Rio Grande do Norte, né, Raulino? Como foi ganhar aquele festival? Rapaz, eu ainda não acreditei. Foi uma maravilha. Olha que solitário, me belisca aqui para ver se eu tô em mim, né? Na verdade, a repercussão foi muito positiva na internet, e hoje todas as coisas começam pela internet. E eu tenho recebido, digamos, alguns convites de cantorias em lugares onde eu ainda não tinha ido, e as pessoas falando que ficaram sabendo, digamos assim, do meu nome através da repercussão daquele festival. Então, foi a mais positiva possível, né? Uma coisa que gera novos trabalhos, novos horizontes, novas estradas para se caminhar, é sempre muito positiva. Você está com quantos anos de carreira? 18 anos. 18 anos. Sim. Nesses 18 anos já ganhou não só esse, mas muitos outros festivais importantes também, né, Raulino? Sim, eu ganhei uma das edições do Campeonato Nordestino, né, de repentistas, com o poeta Valdir Teles. Tá, que é feito aqui, foi feito aqui no Pernambuco? Exatamente, né? Lá em Exu. Também sou o primeiro campeão internacional de repentistas e trovadores, num festival que houve em Quixadá, exatamente, acho que no ano 2005. Então tinha participação de outros países também, né? Isso, esse festival, que era um festival julgado individual, né, esse lá de Campina Grande, também da nova geração. Eu também sou ainda, até que alguém faça outro festival e alguém ganhe, e campeão individual também. Beleza. Valdir Teles, muito grato a sua presença aqui, muito obrigado por ter vindo mais uma vez ao programa. Eu que lhe agradeço, Rogério, a sua lembrança por o nosso nome, onde tem tantos cantadores famosos, talentosos, e você lembrar do nosso nome para participar desse programa, que é uma audiência comprovada aqui em Pernambuco. E nós
temos a felicidade de estar aqui e ao lado desse monstro da nova geração, Raulino Silva. Quero agradecer também pela parceria e a você e ao público que irá assistir com muito carinho, com certeza. Beleza, Valdir Teles é um dos maiores cantadores, dos mais ganhadores de troféus de toda a história da cantoria. Como falei, nasceu na Paraíba, cidade de Livramento, e registrou-se na Cidade dos Poetas, em São José do Egito. E a gente vai cantar mais um pouco e daqui a pouco, pessoal, prepare papel e caneta que a gente vai colocar aqui no ar o telefone dos cantadores, o WhatsApp, para que o pessoal possa se comunicar com eles. Nós temos um pedido de canção para o programa, Raulino, mas também podemos cantar um gênero ou logo a canção? Você que sabe. Vamos cantar a canção, né? Pode ser. Então a nossa querida Maria Edinalva, Edinalva Maria do Recife, que não perde o programa, pediu para cantar a canção que eu falei para você, você até sabe o nome, né? Estou morrendo aos poucos. Estou morrendo aos poucos. A gente oferece a ela, ao nosso amigo Jaciel Pontes, a Marizeta aqui em Caruaru, que não perde o programa, o Austin dos produtos Kivita. Muito obrigado, Austin, e também Lourdes do Emop, para todo esse pessoal que gosta de repente canção, a canção que nosso poeta Raulino vai cantar, que além de ser um grande repentista, é também um grande cancioneiro, um bom tocador de viola. Sei, Rogério, eu só quero deixar as pessoas a par que da autoria dessa canção é do poeta Cícero Vieira, um cantador cearense. Devido a eu cantar muito essa canção em muitos lugares, algumas pessoas pensam que é minha, mas não, é do poeta Cícero Vieira, certo? Beleza, vamos cantar a canção e daqui a pouco a gente falar de um grande evento de cantoria que vai acontecer em Caruaru. Daqui a pouco Raulino vai falar sobre esse evento com Zé Viola e Oliveira de Panelas. Canta, Raulino! Sol por trás do monte se ocultou, a luz no fim do túnel se apagou, e a chama da saudade continua acesa em mim. 24 horas de saudade equivale a uma eternidade quando a gente está distante assim. Coração parece que desaba, a vida perde o rumo, o mundo acaba, só a solidão não sai de mim. Eu tento conversar, ninguém responde, preciso de atenção, não tem quem dê. Enquanto mato o tempo, a vida passa, e eu vou morrendo aos poucos sem você. Enquanto mato o tempo, a vida passa, e eu vou morrendo aos poucos sem você. Enquanto o vento sopra na janela, a solidão machuca, o ar congela, e na mesma rotina a vida continua. As horas vão passando lentamente, você vem invadindo a minha mente, o coração parece que flutua. E eu aqui parado, feito monge, vivendo de você assim tão longe, a vida virou só saudade sua. Eu tento conversar, ninguém responde, preciso de atenção, não tem quem dê. Enquanto mato o tempo, a vida passa, e eu vou morrendo aos poucos sem você. Enquanto mato o tempo, a vida passa, e eu vou morrendo aos poucos sem você. Enquanto o vento sopra na janela, a solidão machuca, o ar congela, e na mesma rotina a vida continua.
As horas vão passando lentamente, você vem invadindo a minha mente. O coração parece que flutua, e eu aqui parado feito monge, vivendo de você assim tão longe. A vida virou só saudade sua. Eu tento conversar, ninguém responde. Preciso de atenção, não tem quem dê. Enquanto mato o tempo, a vida passa, e eu vou morrendo aos poucos sem você. Enquanto mato o tempo, a vida passa, e eu vou morrendo aos poucos sem você. Beleza, Raulino Silva atendendo a nossa telespectadora Maria Edinalva, da cidade do Recife, que não perde o programa Brasil Cordel e Repente. Se você quer participar aqui na TV Nova Nordeste, você liga pra gente, nota o nosso telefone, que é também o Zap Zap, que é onde a gente se comunica mais fácil hoje, é o 99913-9011. E hoje, diretamente aqui do Alto do Moura, onde eu gostaria de já ter feito muitos programas, aqui diretamente da Casa Museu do Mestre Vitalino. Agradecer ao presidente, o responsável maior pela TV Nova Nordeste, que é o nosso querido Pedro Paulo, por ter liberado os equipamentos da TV Nova Nordeste para que a gente fizesse esse programa, que pode ser um programa histórico. Muito obrigado também ao nosso amigo Diraldo, ao nosso amigo Jonassi, a Cleito e a todos os companheiros da TV Nova Nordeste que se envolvem com a gente na produção desse programa. Tem um pequeno intervalo para os nossos comerciais e a gente volta já já com mais Valdir Teles, Raulino Silva e também Severino Vitalini, muitas coisas boas que vão acontecer ainda no programa de hoje. É só um minutinho, a gente vai e volta já já.